Inimigos protegendo o local próximo. Acha mesmo que a Division tá servindo a América? Não caia nessa mentira. Você é mais esperto do que isso. Os herdeiros estão lutando pra salvar esse país, pra servir o homem comum. Acesso detectada. Progresso suspenso. Ação manual necessária. Compartilhe nossos valores. Junte-se a nós.
Tudo indica que a Pata Negra está analisando os dados no local. Coleta as informações e elimina eles. Recebendo o pedido de apoio. Rede local detectada. Verifique os terminais e laptops que encontrar. Quanto mais dados conseguir sobre a Pata Negra, mais fácil vai ficar para combatê-los. Atire! Vem ali!
bloqueador lançado. Achei um. Preciso de um médico aqui. Protocolo de criptografia detectado. Instalando backdoor. Levando tiro. Espero que a criptografia proteja algo interessante. Olha a granada! Bloqueador arremessado! Concluído. Conexão encerrada remotamente. Merda. Eles isolaram o terminal. Observa os planetas há milênios, mas só agora estamos começando a descobrir alguns dos seus segredos. Terra, o terceiro planeta mais próximo do Sol. Nossa casa pode não ser o centro do universo, mas até agora é o único planeta que pode sustentar a vida como conhecida. Thank you.
fundo. Nossa casa pode não ser o centro do nosso universo. Eu não me canso disso. Mais de 3,8 bilhões de anos atrás, até o planeta marciana pode ter sido descoberta por oceanos. A nova exploração marciana começou a ser mais recente da forma líquida terrestre, desde o fluvial seco até o que parece ser antigos lagos secos. Também há minerais presentes na superfície de Marte que somente podem se formar no água líquida. Hoje, a água é encontrada em Marte principalmente como gelo no Polo Norte marciano. Porém, existem pequenas quantidades como vapor de água na parecida atmosfera marciana ou como salmouras no solo marciano. Zenong-He detectado.
Interessante. Dados danificados. Merda. Tem que seguir procurando. Precisa de apoio. A torreta inimiga está ativa. Drone inimigo. Preciso de munição. Tô flanqueando. Talvez encontre um terminal lá.
Apaga de vez esses babacas, aí a gente vê o que descobre. Mas confere aí o servidor, só para confirmar. Informatação cancelada. Dados intactos, 0,7%. Por via das dúvidas, vou enviar para os técnicos os dados que conseguiu recuperar. O museu está seguro. Muito bem. Tô torcendo para a gente conseguir alguma coisa com os dados que transmitiu. Relatos de atividade dos Patas Negras no prédio da NOA. Vai lá e resolve o problema. Tá marcado no seu mapa. Inimigos protegendo o local próximo. Que bom que tá do nosso lado. Civis em perigo.
prazer te ver. Isso com certeza vai ser útil. Estava procurando por isso. Estava procurando mesmo por isso. Valeu pela preferência. Temos uma nova habilidade para você. Qual você quer? Até mais. Olá. Oi, tudo bem? Que bom te rever. Lembre-se de que, se precisar ajustar ou calibrar equipamentos, eu tô aqui para isso. Dispositivo eletrônico detectado.